Em nome do presidente Vanir Gasparin. Bom dia, bom dia, bom dia. Muito obrigado. Bom dia a todos. Em nome do presidente Vanir Gasparin, desejamos boas-vindas em nossa reunião almoço. Queremos saudar e agradecer ao nosso palestrante do dia, o consultor da Eco Circular Projetos Regenerativos, Marcos Iorio, que logo mais irá palestrar sobre o tema o protagonismo do plástico na economia circular. Agradecemos a quem está conectado conosco pelo Facebook e YouTube. Compartilhe sua participação na reunião almoço marcando @SICCaxias em suas redes sociais. Estão presentes conosco o prefeito e a vice-prefeita de Caxias do Sul, Adilode Domênico e Paula Iores. O presidente da Câmara de Vereadores de Caxias do Sul, Velocino Ues. A deputada estadual, Fran Somense. O prefeito de Flores da Cunha, César Ulian. Representando a Prefeitura de Farroupilha, o diretor-geral da Secretaria de Planejamento e Meio Ambiente, Nestor Zanonato Filho. Vereadores de Caxias do Sul, secretários municipais de Caxias do Sul. O reitor da Universidade de Caxias do Sul, Evaldo Cuiava. O presidente da Fundação Universidade de Caxias do Sul, José Quadros dos Santos. O presidente do Conselho Deliberativo da SIC, Emir Alves da Silva. Vice-presidentes da SIC, Mauro Bellini e Maristela Tomasi Chiapin. Presidentes de sindicatos e entidades de classe ou representantes. Analice Carrer, representando a CDL Caxias. Miriam Boschetti, representando o Simpré. Gelson Oliveira, presidente do Simplas. Emerson Paixão, presidente do Sirecom Nordeste. Serafim Kissini, presidente do Sim de Madeira. Aproveitamos para agradecer aos patrocinadores e apoiadores, aos quais reiteramos o nosso muito obrigado. E são as seguintes marcas: Patrocínio Master, Florence, Grupo RBS e Sicredi. Patrocínio Supermercados Andreassa, BRDE, Rede Caminho do Saber, Círculo Saúde, Marco Polo, Randon e Universidade de Caxias do Sul. Apoio institucional Emercor e Fortaleza. Passamos agora a palavra ao presidente Vanir Gasparin para fazer a sua saudação. Bem-vindos a mais uma reunião almoço da SIC Caxias. Agradecemos a presença do nosso convidado, o engenheiro químico Marcos Iorio, e de todos que nos acompanham presencialmente e online. Hoje, nossa reunião almoço celebra os 32 anos do Simplas. A SIC tem por princípio que a atividade sindical é essencial na representatividade dos anseios de qualquer segmento econômico. Também é fato que o crescimento econômico depende de sindicatos patronais fortes, atuantes e preocupados com os destinos da classe a qual representam, contribuindo decisivamente para o desenvolvimento do nosso município e do nosso estado. Por serem parceiros da SIC neste ideal, o Simplas merece nossa admiração e reconhecimento. Parabéns à direção e a todos que, direto e indiretamente, engrandece a classe representada pelo Simplas, em nome do presidente Gelson. E o tema da reunião almoço de hoje nos remete para a importância da indústria do plástico. Esta cadeia produtiva para o desenvolvimento sustentável, pois ajuda a conservação dos recursos naturais, melhora a qualidade de vida das pessoas e contribui para o crescimento econômico. É inegável que o plástico tem inúmeras aplicações e benefícios que melhoraram consideravelmente a nossa qualidade de vida, tornando-a mais fácil, mais prática, saudável e confortável. Ao ser reaproveitado, protege o meio ambiente e promove o desenvolvimento econômico e social,
Basta lembrarmos da palestra da doutora Vânia Schneider na reunião almoço da semana passada, quando da comemoração dos 30 anos da coleta seletiva em Caxias do Sul. O plástico não é o vilão. Vilão é a nossa falta de consciência ambiental, a nossa falta de educação e, principalmente, o nosso comportamento inadequado, quando não fazemos a separação correta dos resíduos plásticos, quando não damos um destino correto para cada tipo de resíduo. Ainda mais em tempos como os atuais, em que há abundância de informações sobre como agir como cidadão. Por isto, esta casa seguirá oferecendo temas deste para o debate, para que cada vez mais a gente perceba a sua importância. Senhoras e senhores, na quarta-feira passada, o grupo de trabalho formado pela SIC Caxias, por meio de sua diretoria de infraestrutura, juntamente com as empresas Randão, Marco Polo, Irapuru e Servicarga, tratou da aplicação prática do estudo de viabilidade de tráfego da RS-122, no trecho de acesso a Flores da Cunha ao entroncamento com a BR-116. O estudo foi elaborado com o objetivo de subsidiar o DAIR na liberação das autorizações especiais de trânsito. Outras demandas de infraestrutura da região, como obras emergenciais de recuperação da RS-122, no trecho Caxias-Farroupilha-São Vendelino e da Rota do Sol, também foram abordadas na reunião que contou com a participação do deputado Carlos Búrigo. Obviamente que agradecemos ao empenho do DAIR pelas obras de recuperação no perímetro urbano da Rota do Sol, mas há muito mais a ser feito na Serra Gaúcha e, por isso, pedimos uma atenção especial. Por outro lado, quero informar que esta casa está acompanhando e participando ativamente, juntamente com entidades co-irmãs, prefeituras, dos estudos para implantação do programa de concessões das rodovias da região. Nosso objetivo é garantir que a Serra Gaúcha seja contemplada com o melhor programa possível, que beneficie toda a comunidade com estradas seguras. Por fim, queremos ressaltar o avanço da vacinação no Rio Grande do Sul e no Brasil. Se comparado com outros países, importante que se diga que os números de população já alcançada pela vacina são expressivos e vale o nosso reconhecimento. Lembro, senhores, a vacina é, no momento, junto com todos os cuidados, a nossa melhor proteção e também a esperança de retomada da normalidade. Por isso, continuaremos fazendo a nossa parte, que é incentivar a imunização completa de todos os brasileiros. Queria também, para que nós pensássemos o que está acontecendo no nosso país chamado Afeganistão. Aqui também temos uma diretoria de comércio internacional. Vamos só pensarmos, né? O que, que pode acontecer novamente com esse mundo, né? Quando a gente está preocupado com a vacina, estão ocorrendo coisas diferentes por este planeta chamado Terra. Muito obrigado e boa reunião, almoço. A reunião almoço de hoje também marca os 32 anos do Sindicato das Indústrias de Material Plástico do Nordeste Gaúcho, Simplas. A história do plástico na região da Serra do Rio Grande do Sul começa com a instalação da primeira indústria de transformação em Caxias do Sul no ano de 1949. Foi a partir daí que a vocação industrial da região, até então voltada principalmente para a vinicultura e a metalurgia, passou também a ter o segmento plástico como mais um fator do seu desenvolvimento econômico. Até a década de 70, as indústrias transformadoras começaram a chegar, tornando a região num importante polo do setor. A necessidade de troca de informações técnicas e de mercado impulsionaram a criação, em 24 de agosto de 89, do Simplas,
Sindicato das Indústrias de Material Plástico do Nordeste Gaúcho. Atualmente, a entidade está instalada em sede própria, localizada junto à SIC Caxias, representando mais de 500 empresas em 8 municípios da região e é responsável por aproximadamente 13 mil empregos diretos e com estimativa de faturamento anual superior a 4 bilhões de reais, transforma cerca de 450 mil toneladas beneficiadas ano. Isso representa 8% da transformação nacional do plástico. Segundo a Associação Brasileira da Indústria do Plástico, a Biplast, a região concentra o segundo maior polo de transformação de material plástico do país e figura entre as 5 maiores geradoras de empregos do setor do Brasil. Durante todos esses anos, o Simplas tem focado sempre o crescimento da indústria de terceira geração, não medindo esforços para proporcionar aos seus associados qualificação técnica e bons indicadores de negócios, bem como tem sido porta-voz junto ao poder público e privado das reivindicações da categoria econômica que representa, e também não deixando de lado a imagem do plástico no que se refere à educação ambiental. Convidamos para que assistam aos vídeos que contam a história do sindicato e o seu papel na comunidade. A Serra Gaúcha, com seu espírito empreendedor, foi o palco perfeito para a instalação e desenvolvimento de empresas e indústrias dos mais variados segmentos, entre elas as do setor plástico. Nesta região, durante as décadas de 70 e 80, os primeiros fabricantes encontraram um espaço ideal para desenvolver seus projetos e contribuir para a economia da região. Mas afinal, qual é a importância disso? Iniciamos com o plástico, o grande responsável por esta história. Desde uma simples caneta até um avião, quase tudo ao nosso redor é feito ou conta com plástico em sua composição. Os plásticos têm utilidade em uma série de produtos e têm sido assim há mais de 100 anos. Suas inúmeras aplicações geraram nichos de mercado e espaço para abertura de empresas dos mais diversos segmentos, como automotivo, de utilidades domésticas, embalagens, moveleiro, eletrônico, agronegócio, construção civil, saúde, saneamento, entre outros. Com a tarefa de organizar e integrar este setor tão diversificado, nasce em 1989 o Simplas, Sindicato das Indústrias de Material Plástico do Nordeste Gaúcho. Essa união de forças busca inovar e representar os interesses do setor junto ao poder público e organizações, tendo grande reconhecimento perante a comunidade, entidades estaduais e nacionais. 8 cidades da região compõem o grupo, que conta com mais de 500 associados. São empresas que por ano faturam mais de 4 bilhões de reais. Processam mais de 450 mil toneladas de plástico e geram mais de 13 mil empregos diretos. A área de abrangência do Simplas conta com a maior concentração de indústrias de transformação de plástico do Brasil por quilômetro quadrado. O plástico não serve apenas para fabricar produtos que facilitam a vida das pessoas, mas traz também vários benefícios econômicos. Por isso, para o Simplas, é importante o investimento em qualificações, atualizações e eventos que contribuem para este processo. A entidade mantém convênio com diversas instituições de ensino, pois a educação e a pesquisa são essenciais para desenvolver o mercado de forma cada vez mais sustentável e qualificada.
envolve os próprios associados na busca por atualizações e oportunidades de negócios por meio de missões empresariais para diversos países, feiras nacionais e internacionais, seminários, palestras e realização de reuniões janta. E para valorizar a cadeia industrial do setor e seus protagonistas, o Prêmio Mérito Plástico é uma forma de reconhecimento àqueles que de forma notável fazem a diferença. O plástico é 100% reciclável e precisa ser destinado corretamente. Por isso, o Simplas está envolvido na discussão sobre a implantação da Política Nacional de Resíduos Sólidos, que debate a responsabilidade sobre os resíduos gerados pelas empresas e pela comunidade. Basta perceber a importância que o plástico tem nas nossas vidas para entender por que há um empenho tão grande no desenvolvimento desse segmento que avança todos os dias, cria novos produtos, novas demandas e novas oportunidades. Simplas, a força da união vencendo desafios. Olá, meu nome é Sofia e minha mãe disse que significa sabedoria. Eu tenho 12 anos. Decidi escrever essa cartinha para as futuras gerações. Eu vejo hoje que muitos falam sobre o que está acontecendo com o nosso planeta. E também ouvi alguém dizer, nós temos que deixar de usar coisas de plástico. Fiquei pensando nisso o dia todo. Depois da aula, fui com minha mãe no supermercado. E sabe o que eu vi lá? Quase todos os alimentos estavam embalados em plástico. Eram frutas, pães, cereais, vegetais, carnes. Tudo bem protegido, limpinho e conservado. Então pensei, como o plástico é bom para a nossa comida e nossa saúde? Na hora de ir embora, levamos a nossa comida em sacolinhas, que também eram de plástico. Depois do nosso almoço, eu fiquei com sede e quando fui pegar água, perguntei para meu pai, como que ela chega até aqui? Ele disse então que são os tubos de plástico que trazem a água potável para a nossa casa. Sem isso, não daria para tomar banho, lavar as mãos e preparar a comida. Inclusive, toda a água suja das pias e dos vasos sanitários é levada até o esgoto por tubos plásticos. E isso é muito bom para a nossa saúde. Meu papai também explicou que quase toda a nossa casa é feita com coisas de plástico. Os cabos de luz, os forros, os pisos. Então eu perguntei, papai, por que tudo tem plástico? E ele disse, porque o plástico é bom e barato. Mas por que ele é barato? Porque o plástico usa muito pouco material e energia para sua fabricação. E falando em barato, eu imagino como o plástico melhora a vida de quem mais precisa. Ele é acessível para todos e substitui outros materiais que custam muito mais, mas que servem para fazer a mesma coisa. Será que tem mesmo como deixar de usar o plástico? Tudo isso que eu falei é tão bom e importante para as nossas vidas? Pensei, pensei e pensei. E cheguei a uma conclusão. Melhor do que deixar de usar o plástico é saber dar o destino certo para ele. Será que não podemos reutilizar o que nós iríamos jogar fora? Não parece ser muito difícil. E se nós não precisamos mais de um objeto de plástico, é muito simples. É só separar, colocar num cesto próprio e destinar à reciclagem. Tem muita gente que sabe o que fazer com o plástico para que ele volte a ser utilizado e não faça mal à natureza. Esse é o recado que eu queria dar pro pessoal do futuro. Não é o plástico que suja as ruas e maltrata o meio ambiente. Nada disso. Quem faz isso são as pessoas que jogam o lixo onde não deve. Eu, minha mamãe, meu papai e meu irmão já sabemos disso, porque separamos e destinamos ao lugar certo tudo o que é possível. Espero que quem estiver lendo essa cartinha também faça isso e espalhe essa mensagem para todo mundo. O futuro das pessoas e do nosso planeta depende da nossa educação. Com carinho, Sofia, que significa sabedoria. Senhoras e senhores, convidamos para a sua apresentação o consultor Marcos Iorio. É tão simpático esse tipo de evento que acontece no Sul. Mais feliz ainda porque é o primeiro evento que eu venho presencial desde o início da pandemia e nada como a gente ter o olho no olho, a presença calorosa, né? Estando aqui nesse lugar com pessoas
tão bem representadas aqui pela sociedade, né, a academia, o poder público, a indústria, né? Então, estou muito contente por esse convite. Mais ainda, dele ser aqui no Rio Grande do Sul, esse estado que acolheu minha família. Em 1975, a gente cruzou a ponte do Guaíba, em Porto Alegre, vindo do Uruguai. Eu, meu irmão, meus pais e aí minha irmã, a única brasileira da família que nasceu em Porto Alegre em 1979, né? Então toda vez que eu volto para cá, para esse estado, é muito nostálgico para mim. Eu realmente me sinto em casa, né, com toda essa cultura do Rio Grande do Sul. Bom, eu me formei, depois que eu fui embora aqui do Rio Grande do Sul, em 79, voltei 3 vezes a trabalho, né? Fiz curso técnico químico, me formei em engenharia química na Federal do Paraná, em Curitiba. Fiz um MBA em tecnologias ambientais na USP. E lá por 2003, eu já tinha uma boa situação dentro de uma corporação norte-americana. E eu num dia me falei assim, puxa, acho que me falta um propósito profissional como engenheiro químico, tendo estudado numa universidade federal, né? Como é que eu posso retribuir para a sociedade o que eu aprendi? E eu elenquei que eu ia ter 3 temas, né, onde eu ia me dedicar, que tinha a ver com recursos da água, com a engenharia dos materiais e com o uso de energias renováveis, né? E comecei a estudar esse assunto, fui fazer cursos de construção sustentável, fui tirando certificações, né? Fiz as pós-graduações. Saí da indústria de papel e celulose, né, que foi a que me trouxe aqui para o Guaíba, né, trabalhar na Riocel na época. Fiquei 14 anos na indústria de papel e celulose. E acabei caindo logo após isso na indústria da embalagem, participando de projetos de embalagem melhorados com a Natura, Boticário, JBS, enfim, grandes marcas, entendendo o que a gente precisava, de alguma maneira, levar em conta para dizer que aquela embalagem, aquele material era sustentável, como medir isso. E aí eu tenho dedicado muito dos meus estudos nesse sentido, né? E há 2 anos atrás, num projeto de inovação aberta com a Braskem, eu era mentor dos designers que recém estavam saindo da universidade e me dei conta que a maioria dos estudantes estava saindo, né, do curso superior sem o conhecimento mínimo do que era economia circular e como medir seus projetos. E a ficha caiu para mim e eu falei assim, puxa, esse pessoal dentro de 10, 15 anos serão gerentes das suas áreas, né? E nós vamos continuar tomando decisões baseadas em falta de dados, falta de conhecimento, né? Então nós não podemos mais perder esse tempo. E eu me dediquei a ir para dentro da indústria, levar tudo aquilo que eu já tinha aprendido, né? De alguma maneira fazer cursos em companies, né? Entrei como professor de economia circular no núcleo de embalagens da ESPM, no Instituto Racine, e levando realmente dados para que esses profissionais tomem as melhores decisões em termos de sustentabilidade dentro dos projetos. E eu vou mostrar por que isso é sumamente importante, né? Então, eu começo com essa figura que está um pouco difusa, mas em 2006, algo que realmente fez a minha ficha cair foi a apresentação de uma verdade inconveniente do Al Gore, né? Quando, de alguma maneira, ele mostrou as curvas de gás carbônico, né, nos últimos 650 mil anos no planeta. Ele mostrou o que tinha acontecido nos últimos 50 anos na Terra e o que ia acontecer até 2050. E para ele mostrar essa curva, ele teve que subir num elevador, numa plataforma, para mostrar o que nós tínhamos feito como sociedade nos últimos 50 anos. E para mim isso se tornou quase, né, mudanças climáticas se tornaram algo realmente para trabalhar como engenheiro, levar dentro das empresas e para melhorar projetos dentro das empresas. E aí eu trago essa frase do Yuval Noah Harari, que para mim é um dos maiores pensadores da atualidade, esse historiador de Israel, né? E ele nos diz que nós pensamos em formas de narrativas, mas narrativas simples. Muitas vezes a gente recorre para narrativa rasa, né?
não usando fatos, nem números, nem equações, e quanto mais simples a narrativa, melhor, né? Basicamente, a gente escolher entre certo e errado, azul e vermelho, se é que vocês me entendem, né? E simplesmente tornar, às vezes, uma ou outra opção a nossa opção. Quando a gente fala de sustentabilidade, é muito mais complexo que isso, porque a gente está falando de impactos sociais, impactos ambientais e impactos econômicos ao mesmo tempo. A ONU, no ano 2000, lançou a Agenda do Milênio, né, que perduraria até 2015, como oito objetivos principais para o planeta. E dentro dessa agenda, no ano 2000, nós não tínhamos as mudanças climáticas mapeadas como urgentes, né? Em 2015, ela lança os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que é a Agenda 2030, né? Que teríamos que nos focar até 2030, muito mais completa e complexa, com 17 objetivos, né? E eu vou ressaltar dois que têm muito a ver com a nossa discussão em relação a embalagens e em relação a plástico, né? Uma que está muito em voga, que é o objetivo 14, que tem a ver com vida na água, e muito tem se falado sobre plásticos, microplásticos, plásticos nos oceanos, nesse sentido. Mas não esquecendo que, para mim, né, numa semana e meia depois do último lançamento do IPCC, o Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas, que traz o maior estudo de todos os tempos, com 14 mil estudos reunidos da ciência, né, dizendo que, com certeza, nós somos responsáveis pelas mudanças climáticas do planeta, né? Então, numa agenda de 17 objetivos, é lógico que nós temos que trabalhar todos, não deixar nenhum para trás, mas nós temos que elencar quais são nossas prioridades. Nossas prioridades para manter um sistema em equilíbrio, um planeta em equilíbrio, para que nós consigamos manter a nossa vida. Quando eu mostro isso para os alunos de ecodesign, né, nos cursos que eu dou, eu falo que, às vezes, a gente tenta resolver um problema, né, sem olhar os outros, e a gente acaba afetando os outros problemas, né, porque a gente não mediu todo, a gente se focou num só, né? Então, eu falo que, se a gente ficar só em um objetivo, a gente fica no se correr o bicho pega, se ficar o bicho come, e a gente precisa trabalhar essa visão ecossistêmica ao mesmo tempo em todos os projetos. O professor Johan Rockström, né, nos últimos 30 anos, vem acompanhando as ciências do planeta, e eu me perguntei, puxa, se eu for falar para alunos, como é que eu elenco quais são os problemas, né? E realmente os limites planetários são os que vão nos dizer aonde a gente tem que agir primeiro. São 9 limites planetários hoje que a ciência conhece, né? Os 3 principais, aquelas 3 bolinhas vermelhas que eu sei que estão um pouco pequenos, são as mudanças climáticas, a acidificação dos oceanos, que estão muito ligadas às mudanças climáticas, porque o gás carbônico é um grande responsável pela acidificação, e o ozônio estratosférico. Aquela bola central são os limites seguros do planeta. Nós já ultrapassamos, né, em mudanças climáticas, os limites seguros do planeta. Nós, por sorte, tivemos tempo e ciência para descobrir que nós estávamos afetando a camada de ozônio. E num grande pacto social e industrial, nós mudamos as bases dos CFCs na indústria e conseguimos reverter esse efeito. Hoje, a mancha da camada de ozônio, né, ela está diminuindo e nós conseguimos agir a tempo. Mas nós temos outras 4 conhecidas, né, problemas. Um deles é a diversidade, né? Nós estamos extinguindo numa taxa 1000 vezes superior à velocidade natural de extinção das coisas. E dentro da extinção, não é apenas uma questão ética, mas tem uma questão funcional. 40% das abelhas no planeta já desapareceram. E elas têm um efeito imediato nos nossos resultados na agricultura. A Califórnia está importando abelhas da Austrália para poder cultivar as peras, né? Então, nós nem sabemos ainda quais vão ser os efeitos funcionais da perda de diversidade. Nós temos outras questões também, que já ultrapassamos. Os fluxos bioquímicos, nitrogênio e fósforo, que está muito ligado ao superuso de adubo na agricultura e à contaminação de águas, eutrofização e coisas por assim dizer. Então, eu diria que 3 coisas ali são fundamentais a gente começar a trabalhar agora.
E eu elegi, né, por tudo que eu li e estudei, que mudanças climáticas são o nosso maior desafio do século XXI, sem esquecer das outras, obviamente. Tem dois limites planetários que ainda não foram mensurados e ainda não sabemos dos efeitos. Um deles são os aerossóis nas cidades, né, principalmente o pó dos pneus, né, o lançamento de gases nas cidades, e o outro são as contaminações químicas. Dentro das contaminações químicas, obviamente, entram a categoria dos plásticos nos oceanos. Mas nós começamos a medir isso há quase menos de 8 anos. Não sabemos dos efeitos, não sabemos de quantidades, e muito menos podemos eleger eles como prioridade, né, sem levar em conta que isso vai nos afetar nosso trabalho a caminho da redução das mudanças climáticas. Vocês vão ouvir muito nos próximos anos uma nova proposta de economia, que é a economia donut, né, a economia rosquinha, onde se propõe, baseado naquele gráfico, aquele círculo verde, onde é que nós temos que trabalhar para ter prosperidade, né? Como é que nós paramos de pensar apenas em crescimento econômico e trabalhamos nos limites seguros do planeta, levamos todas essas linhas vermelhas que estão para fora do verde para dentro. Países inteiros já disseram que vão perseguir esse modelo econômico, como é o caso da Holanda, né? Então, nós vamos ter que nos reinventar nos modelos econômicos e principalmente em como nossos hábitos de consumo afetam os limites planetários. E eu trago esse dado porque para mim é importante, né? Nós estamos massivamente sendo impactados por mídias sociais, pela mídia tradicional, enfim, por cenas que tivemos acesso no YouTube ou coisas por estilo. E hoje, os norte-americanos, nessa pesquisa de 2019, elegeram que eles têm mais condição de trabalhar em relação ao lixo plástico do que as mudanças climáticas. Nós invertemos a ordem aonde que nós temos que focar mais esforços. Somando lixo plástico e plástico nos oceanos, 37% dos norte-americanos, dos consumidores norte-americanos, se acham aptos a agir contra isso, contra 18% das mudanças climáticas. Quando somos nós consumidores e exigindo ações das marcas e de toda a cadeia, é que vamos conseguir ter algum efeito sobre isso. Então essa inversão de prioridades vai nos custar. Esse gráfico da Fundação Ellen MacArthur diz o seguinte, que se nós pegarmos todas as estratégias de políticas públicas do mundo inteiro e colocarmos elas em prática, até 2040 só vamos conseguir diminuir em 7% o vazamento de plásticos e materiais para o meio ambiente. Isso quer dizer o seguinte, que a gente apostar todas as nossas fichas na reciclagem é um erro estratégico. Nós conversávamos um pouco antes daqui de que realmente nós vamos ter que fazer um monte de coisas ao mesmo tempo e principalmente não temos bala de prata, não podemos apostar em uma coisa só. Nós vamos ter que apostar em estratégias, políticas públicas, tecnologia, educação, tudo ao mesmo tempo, porque o nosso cronômetro já está contando. E travou o meu... Posso ir? Ai. Bom, hoje o nosso sistema econômico se chama economia linear. Basicamente, a gente extrai coisas da natureza, a gente transforma elas, transforma em produtos, usa e descarta. E, basicamente, a gente enterra esse recurso. Tá? Esse modelo econômico não cabe mais no nosso século. Tá? Mas, ao mesmo tempo, a gente achar que a economia da reciclagem é o que vai nos salvar, e muito foi apostado nisso na Política Nacional de Resíduos Sólidos, a gente apenas vai diminuir o prazo para onde nós estamos indo. Estamos desacelerando o carro, mas continuamos indo para o mesmo lado. Hoje, a economia circular ela é apenas 8,6% de tudo que a gente faz no planeta. Estamos longe de chegar no modelo de economia circular, né? Eu trago como exemplo como a gente tem que pensar os produtos, que quando a gente recicla uma garrafa PET, a transforma em poliéster
e incorporamos isso a uma camiseta e chamamos essa camiseta de camiseta ecológica, mas quando misturamos algodão e PET nessa camiseta, nós apenas estamos esticando um pouco a vida do PET, mas quando a pessoa deixa de usar essa camiseta, ela vai ter uma camiseta com material orgânico e um material técnico. E aí nós não temos mais uso para ele e ele tem que ir para o enterro ou para a incineração. Tá? Então, dentro da economia circular, são muito mais R's do que apenas reciclar. Tem o repensar, tem o reduzir, tem o reparar, tem o reutilizar. Né? E nós temos que lançar mão desses verbos, se a gente quiser ir naquela direção, que é, basicamente, a gente não pensar em enterrar mais nada. Dentro dessa proposta também da Ellen MacArthur, da Fundação Ellen MacArthur, fica bem claro que se a gente quiser reverter a questão do vazamento de resíduos, nós vamos ter que fazer todas essas coisas. E às vezes é muito fácil falar assim, temos que eliminar tal material, temos que banir tal material. Né? Isso seria um retrocesso civilizatório. Né? Porque a gente tem que lembrar que a gente chegou até aqui porque as cadeias de suprimento conseguiram levar alimentos até longe. Né? Conseguiram fabricar materiais que realmente fazem parte do nosso dia a dia. Dentro das propostas, todas ao mesmo tempo, eliminar, talvez reduzir, vai contar com 10% dos resultados. Aquela parte azul ali, um azul mais claro, 20% provavelmente vai ser conseguido através do reuso e modelos de negócio de reutilização de embalagens, por exemplo. Né? Mas nós temos que continuar trabalhando em materiais compostáveis, em materiais, em biomateriais. Né? Temos que continuar desenvolvendo a reciclagem mecânica. Temos que introduzir a reciclagem química para materiais, que é uma tecnologia que está só chegando. Vamos continuar enterrando, vamos continuar incinerando, mas a soma de tudo isso vai nos dar um resultado melhor. E para isso, não tem como a gente sair da palavra inovação. E a gente tem que lembrar que a gente tem, para a economia circular, dois tipos de inovação. A inovação no fim da cadeia, de como a gente coleta, como a gente destina, como a gente transforma. E a inovação na origem, de como a gente projeta, e é aqui onde eu foco muito com os alunos de trazer soluções mais inteligentes para o consumo. Infelizmente, no Brasil, numa pesquisa da ACE, que é a maior aceleradora de startups da América Latina, 70% dos entrevistados disseram que seu negócio está sendo disruptado, de alguma maneira, né? Algum Uber ou Airbnb do seu negócio está chegando, né? E apenas 10% das empresas estão trabalhando em disruptar o seu próprio negócio. E aí, aquele gráfico do lado que tem a ver com a medição de circularidade dos seus produtos e serviços, tem uma comparação entre Brasil e o resto do mundo, à esquerda o resto do mundo, à direita Brasil. E a soma de tudo isso, onde que nós somos mais impactados? Naquela coluna de inovação. Existem muitas possíveis respostas de por que, que a gente não inova, e não tem a ver com pessoas. Se vocês olharem pessoas do lado, nós somos um povo criativo. Né? Nós sabemos trabalhar em rede. Mas será que nós não temos, né, eu nas multinacionais por onde passei, o exército de pessoas que trabalham para calcular impostos sempre maior que o exército de pessoas que trabalham em pesquisa, desenvolvimento e marketing? Né? Será que nós estamos, né, levando as empresas para sair do seu core business, que é inovar e trazer motor de valor? Esse é o Guilherme Benchimol, né, o presidente da XP Investimentos. E ano passado, o evento da XP foi totalmente direcionado a essas três letrinhas, que é o ESG, Environmental, Ambiente, Social e Governance, Governança, né? Que são as novas três letras queridas do mercado financeiro e que vão redesenhar o ecossistema de negócios. Esse é o Larry Fink, CEO da BlackRock. A BlackRock, que só administra 7 trilhões de dólares em ativos, né? E tem foco em economia circular. Em 2018, ele pediu para seus CEOs que ele queria propostas, estratégias e comunicação de tudo que estava sendo feito em ESG. Em 2019, ele avisou
E em 2020 ele demitiu 4.500 CEOs das empresas, das 2.700 empresas, por não mostrarem planos concisos nessa direção. Então, acho que o mercado financeiro agora realmente está dando a letra. Segundo Larry Fink, risco climático é risco financeiro. Como é que eu vou emprestar dinheiro para alguém comprar uma casa se eu não sei se a cidade vai ser inundada daqui a 20 anos? Se eu não sei se a cidade vai quebrar como uma Detroit, né? Se eu não sei se um furacão vai acabar com aquela cidade? Então, o mundo financeiro está de olhos abertos também onde é que ele está colocando dinheiro. Só para vocês verem, em 2018, era um fundo grande, que era BlackRock, né? Com foco total em economia circular. Foram 6 em 2019 e 10 no primeiro semestre de 2020. Esse número já está bem maior. Esse é um aplicativo da Nasdaq, né, que você instala no seu celular e ele mede, aquela coluninha azul, são a carteira de ações que você tem da Nasdaq, e ele compara com o resto das ações, do portfólio de ações da Nasdaq, em três coisas, né? Emissões de gases de efeito estufa, gerenciamento de resíduos e uso de energia renováveis. Ou seja, que você consegue rapidamente ver se o teu portfólio de ações é sustentável em relação ao resto ou não. Embaixo nós vemos assim, se as tuas ações, quanto por cento de mulheres estão na liderança, quantas funcionárias mulheres, quanto de diversidade existe nas empresas que você está investindo, né? Qual que é a relação? E se algumas das suas ações estão envolvidas em alguma questão de armas, de conflitos, ou, ao mesmo tempo, de coisas boas como direitos humanos e diversidade. Então, nós estamos indo para um mundo onde tudo tem um score, tudo tem um indicador, tudo vai ser medido para ficar mais fácil a gente decidir, né? A gente tem, para as empresas, elas procuram o número de seguidores no Instagram. Para os bancos, nós temos um índice para ver se a gente vai ter mais direito a crédito no cartão de crédito, se a gente tem direito a um financiamento, se a gente consegue comprar aquele carro. Então, na era dos dados, tudo vai ser escorificado. Eu recomendo vocês assistirem esse programa do Netflix, que se chama A Era dos Dados, onde tudo conecta os dados com esse mundo inteligente que nós estamos criando. E aí as empresas vão ter que provar as suas ações. Diversos indicadores estão chegando, da KPMG, do Boston Consulting Group, que começa a medir as empresas, os departamentos e os novos produtos, quanto daquilo é circular. E aí eu vou para a inovação na origem, né? Essa figura é importante para a gente lembrar que tudo tem um ciclo de vida. Todas as coisas saem da natureza, todas as coisas são extraídas do planeta, são transformadas, convertidas em embalagem, em produtos, são decididas por alguma marca que vão utilizar esta embalagem, vão utilizar esses ingredientes, são distribuídas, escolhidas para onde vão ser mandadas, são consumidas, né, pelas pessoas e podem ser enviadas para reuso de novo ou podem ser descartadas. E esse caminho pode ser um lixão, pode ser uma incineração, pode ser a reciclagem, pode ser uma cooperativa ou pode ser enterrada. Quando a gente decide o que vai acontecer, né, principalmente dentro das marcas, quando uma marca decide, não vou comprar esse material que é mais sustentável, porque eu vou comprar um material mais barato, né, eu estou decidindo ali o que vai acontecer com aquele material pós-consumo. Então, 80% dos impactos são decididos ali nas marcas, né? Travou. E assim, então a circulação de materiais começa na origem, no seu desenho dentro da empresa. Esse exemplo aqui da Unilever e esse shampoo Tresemmé, essa cor preta é característica da marca, né? Mas o que acontece? Você pode separá-la na sua casa, colocá-la para coleta seletiva, ela vai para a cooperativa vai separar, vai levar num fardo para um intermediário que vai chegar na indústria da reciclagem do plástico e no sensor final, por ele ser preto, ele vai ser soprado para o lado e vai acabar sendo enterrado. Tá?
O que a Unilever fez? Trabalhou com o fornecedor de embalagem, que trabalhou com o fornecedor do corante, que trabalhou com a indústria da reciclagem e com o cara que media o sensor e desenvolveu uma nova embalagem da mesma cor que quando chega lá na indústria de plástico, ela sofre a leitura, mas ela não é descartada e ela entra no fluxo e volta a ser uma resina pós-consumo. Né? Então, como é necessário um trabalho colaborativo, ecossistêmico, entre todas as partes, para a gente resolver uma questão tecnológica como essa. Eu gosto muito desse conceito das startups, né? E digo que as startups são máquinas validadoras de hipóteses mercadológicas, né? Que rapidamente elas pensam num processo, num produto, num serviço, colocam no mercado, leem, fazem a leitura de dados e de utilização desse serviço, adaptam, pivotam e lançam uma nova proposta, isso muito rapidamente. Basicamente, isso é o que o Deming, o cara que trabalhou com os japoneses no pós-guerra, lançou naquela época, que é a escola Toyota, né? Que é o PDCA, de planejar, fazer, medir, adaptar e começar tudo de novo. A Coca-Cola, em 1969, tinha três perguntas internas. Será que vale a pena, em termos de impactos ambientais, eu trabalhar com garrafas de vidro ou garrafas de plástico? Será que vale a pena eu produzir a minha própria garrafa? Ou será que vale a pena eu terceirizar essa compra? E será que vale a pena eu reciclar a garrafa ou lançar uma garrafa de uso único? O que impacta menos o meio ambiente? E em 1969 haviam poucos dados primários da indústria, mas ela fez isso dentro de casa, né? Em 1975, ela publicou parte desse estudo numa revista científica. Os cientistas falaram assim, nossa, isso é uma abordagem interessante. É a primeira vez que a gente tenta medir impactos ambientais de uma escolha. Né? E isso viria a ser a base do que a ciência chama hoje de análise de ciclo de vida. Né? Em 1978, após responder essas perguntas, a Coca-Cola lançou a garrafa PET. Né? Então seria um retrocesso a gente jogar todo fora esse estudo que já começou em 69 e simplesmente dizer o mais fácil é a gente eliminar uma garrafa PET e voltar para o vidro. Né? A gente precisa avançar e não voltar para trás. Nos últimos 45 anos, a ciência tem se dedicado a melhorar esses inventários, né? E trabalhar esses dados, para ter esses dados e poder tomar melhores decisões. Esses dados foram sendo classificados. Olha, quando você gera gases efeito estufa, isso tem a ver com mudanças climáticas. Quando você, de alguma maneira, lança resíduos à água, isso tem a ver com eutrofização, né? E nascimento de algas. Então, hoje são quase 40 tipos de efeitos, né, que são medidos através do análise ciclo de vida, e depende de cada indústria, de cada sociedade, elencar o que é mais importante. Então aqui do ladinho tem um gráfico da indústria do café que a gente toma, né, o café que a gente toma em casa. Está, né, separado, a primeira coluna é uso de terra, a segunda coluna é uso de água, a terceira coluna é uso de energia, e a quarta são efeitos de mudanças climáticas. Tá? E do ladinho, nós temos, em vermelho, tem a ver com a agricultura do café, a manufatura do café industrial, né, que é o segundo. O terceiro é impactos da embalagem. E o quarto é o preparo e beber o café. Se a gente eleger como mais importante o uso de terras, é lógico que nós temos que trabalhar na agricultura. Olha aqui, a primeira coluna, o vermelho praticamente domina ali, e o uso de terra tem a ver com plantio. Se a gente quer falar de uso de água, né, ainda continua sendo mais importante a agricultura. Mas o segundo maior impacto ali, quase 20%, é no preparo do café. Se a gente for falar de energia, então a gente tem que trabalhar no preparo do café, que é a maior parte. Mas lembre que também tem energia no trator, né, naqueles equipamentos que a gente usou lá no cultivo. E se a gente for falar de mudanças climáticas, tem dois focos, no preparo do café e no cultivo do café. Né? Vejam que embalagem tem um tracinho tão pequeno, né, em qualquer um desses impactos, que não faz nenhum sentido a gente falar
de embalagem sustentável se a gente não está falando do produto sustentável. A gente não pode dissociar o efeito da embalagem daquilo que ela está protegendo. Tá? E só para vocês saberem, o maior bebedor de café do mundo não é o Brasil, não é os Estados Unidos e não é a Alemanha. O maior bebedor de café do mundo é o ralo da pia. 40% do café preparado no mundo vai para o ralo da pia. Porque esfriou, porque a gente preparou demais, ou porque aquela cafeteira elétrica só permitia esquentar no mínimo 1,2 litros de água quando eu só queria um cafezinho. Né? A Nestlé resolveu esse problema e lançou a bebida em cápsula, a monodose. Né? Então você só esquenta água o suficiente para aquele seu café e só usa aquelas 5,5 gramas de café para a sua dose. Então você diminui todo esse efeito de impacto aqui. Né? Hoje seria a maneira mais sustentável de tomar café. Mas eu fiz uma pesquisa no LinkedIn com seguidores. Se você fosse tomar café sustentável, uma escolha de consumo sustentável, que tipo de café você compraria? E a maioria imensa das pessoas diz que a melhor opção é o granel. Né? Então o granel, que leva o café sem embalagem, exposto à oxidação, ele perde o aroma rápido, ele fica acidificado rapidamente. Né? E a gente tem essa ilusão folclórica de que a gente está indo para um planeta mais sustentável, optando por comprar algo sem embalagens. Né? A opção da embalagem de alumínio do Nescafé foi a última escolhida. Né? E isso acho que incerta a culpa da própria Nestlé de não ter comunicado isso, né, aos consumidores de café. Porque no final o consumidor de café ele acha que é um desperdício aquela cápsula de alumínio não ser reciclada, quando você já salvou toda a cadeia para trás. Então tem muito desafio na comunicação. E é desigual essa opção da gente tirar embalagem. Né? Na otimização de embalagem, claro, aquele cruzamento ali, o ponto ótimo de quanto de material uma embalagem, um produto precisa, é o que os engenheiros precisam chegar. Mas cada vez que você caminha para menor embalagem, o risco ambiental ele é exponencial. Quando você exagera na embalagem, o risco ambiental é linear, então é desproporcional. Né? Então nós temos que trabalhar ali, mas nunca dizer que nós precisamos, né, tirar a embalagem, porque isso de alguma maneira é mais sustentável. E aí eu trago uma pergunta para vocês, que eu gosto de fazer em classe, que ela é bem lúdica. Né? Vocês vão escolher que canudinho, de alguma maneira, vocês querem ter em casa. Vocês têm 6 opções. Um canudinho de aço, lavável e reutilizável. Um canudinho de vidro, lavável e reutilizável. Um canudinho de bambu, lavável e reutilizável. Ou um canudinho descartável de plástico, né, de uso único. Um canudinho de papel, de uso único e descartável. Ou um canudinho de juta, que é o material biomaterial do trigo, também descartável. Quem daqui escolheria o de aço para ter em casa? Ainda bem. O de vidro. Não se acanhem. Se eu perguntar o de plástico, todo mundo vai levantar a mão, não? Bom, feito essa análise de ciclo de vida, né, e comparando os efeitos ambientais de cada uma das escolhas, a do plástico, uma vez usado e descartado para o aterro, é a de menor impacto dentro das 6 escolhas. Né? E se a gente for ver em termos de mudanças climáticas, é claro que ali vidro, bambu, tem altos efeitos. A maioria das pessoas escolhe o bambu, porque, claro, é um design maravilhoso da natureza. Né? Mas a gente tem que lembrar que aquela parte laranja ali, né, que é o que também faz uma grande diferença, é a depleção de recursos hídricos. E está ligado àquele 1 grama de detergente que você utilizou cada vez que você lavou as 500 vezes o de aço ou as 50 vezes o bambu. Né? Então a gente precisa pensar não naquela fotografia imediata, mas no sistema inteiro, em toda a jornada daquele produto, que é o seu ciclo de vida. Né? E a gente tem que lembrar que existe também hoje um desafio enorme, né? Estávamos falando antes do evento aqui, da infraestrutura. Hoje 56% dos nossos resíduos
ou eles vão para um lixão, que hoje são 17% do resíduo doméstico do Brasil, né? Ou ele é separado através de um exército de 1 milhão de catadores nas ruas, que é essa, o que eu chamo de rede invisível no Brasil. Apenas 15% vai para uma cooperativa, né? Um trabalho mecânico de separação. Então está aqui o tamanho do que a gente precisa em termos de políticas públicas e trabalho com as cidades melhorar em termos de infraestrutura. A outra coisa, essa aqui é uma curva de geração de metano dentro, embaixo de um aterro sanitário. Tá? Então, aquela primeira parte escura, mais baixa, aquilo lá é a geração de metano da comida que a gente enterra. Né? A gente tem que lembrar que quando a gente enterra, porque a natureza não enterra, né? Quando a gente enterra, na ausência de oxigênio, as bactérias que existem lá, elas decompõem e não geram CO2, elas geram metano. Né? Então, em vez de CO2, é CH4. E o metano é 23 vezes pior em termos de gás de efeito estufa que o gás carbônico. É por isso que 1/3 do problema de mudanças climáticas está ligado ao nosso processo de enterrar coisas orgânicas embaixo do solo. Esse é o grande problema das cidades e sua grande contribuição. Tem umas linhas rosas para cima, deve estar meio difícil de ver, mas aquela rosa mais claro, que é quase a outra metade do metano gerado, é o enterro de papel. Né? Então todos os guardanapos e todas as embalagens que a gente decidiu enterrar de papel, elas vão gerar metano por quase 30 anos. Né? Então é claro que o nosso sistema precisa ser repensado. Aqui é um exemplo que eu encontrei na internet, né, de que às vezes o que parece ser o mais óbvio não é. Né? Então um projeto onde eram nuggets, né, de uma marca famosa, entregue em embalagem de papel, foi substituído por uma embalagem de plástico. E a empresa que incitou e que projetou, né, que era a fabricante de plástico, ela mediu os efeitos ambientais, né, porque parece que assim, é fácil, não, é lógico que o papel é o ambientalmente correto, mas a gente precisa medir. Então, não se deixe enganar por projetos que aparecem como simplesmente vocês têm que aceitar que essa é a melhor solução. Aqui a solução foi apresentada e essa nova embalagem ela era quase três vezes e meia melhor em termos de performance para efeitos climáticos e quase 5 vezes melhor em relação a inaláveis inorgânicos e eu não consigo enxergar, mas acho que era quase 2 vezes em termos de uso de água. Então, algumas questões que estão acontecendo, mega tendências, a gestão circular dos materiais. A gente tem que sair dessa história de que material reciclado é pior. Né? A gente tem condições tecnológicas para apresentar materiais reciclados de engenharia. Eu tenho vários exemplos. Né? A gente trabalhando com o pessoal do isopor, já tem a coleta do isopor em cooperativas que são retransformadas numa resina pós-consumo e que vai parar na fábrica de poliestireno e que viram a parte do frost-free dentro de refrigeradores lá em Joinville. Então tem vários exemplos de materiais que performam tão bem ou melhor que o plástico virgem, por exemplo. Então nós temos que ir nesse sentido. Os bioplásticos compostáveis e monomateriais são uma tendência e menos é mais, toda vez que a gente não precisa colocar alguma coisa, fazê-lo. E eu vou, claro que vem toda uma geração que está sendo educada desde o começo, né, para lutar pela sustentabilidade, mas eu chamo a atenção à questão dos dados. A indústria precisa gerar dados. Né? A gente não pode ficar apenas em narrativas. Grande parte do greenwashing que a gente viveu nos anos 2000 é porque se jogou a responsabilidade para os profissionais de marketing sem ensiná-los como e onde buscar dados e como mostrar isso e ser transparente. 11 empresas e seus compromissos. A maior das 11 grandes empresas, Coca-Cola, Danone, PepsiCo, Unilever, L'Oréal, Walmart, vocês vão ver que o maior compromisso tem a ver com tornar 100% recicláveis as suas embalagens. 9 de 11 utilizar resinas de pós-consumo, e eu acredito muito nisso, né? Você incorporar material reciclado na sua embalagem, que faz com que toda a economia gire. Né?
e garantir que as taxas de reciclagem aumentem, né? Então, por exemplo, a Coca-Cola lançou uma iniciativa para que as cooperativas e os catadores consigam vender diretamente a sua indústria que faz o plástico, bypassando muitas vezes os intermediários. Então, iniciativas como essa, a indústria precisa chegar perto da ponta. Pouquíssimas estão apostando no biodegradável, porque o biodegradável seria assim, não, eu não tenho condições de reciclar, então se ele cair na natureza, a natureza que der conta. Essa é uma visão muito preguiçosa de como a gente tem que dar conta dos materiais. E está pequeno aqui, mas dentro das 10 maiores, eu diria que a Coca-Cola está 99% já com os seus materiais recicláveis, né? Mas poucas das grandes marcas ainda conseguiram implementar o reuso. E a gente viu lá naquele outro gráfico que 20% da diminuição desse material que vaza para o meio ambiente vai ser através de modelos de negócio, né? Bom, alguns exemplos rápidos, né? Quando a gente fala de eliminação, o que está acontecendo, né? Por exemplo, isso é uma pasta de dente num supermercado em Portugal. O que eles fizeram? O caso aqui é um exemplo de eliminação de uma caixa de papel. Tá? Mas como é importante conhecer a jornada do usuário? Além de transformar aquela caixa secundária que vai para o supermercado ser o próprio expositor, ou seja, a gente não ter que dar conta daquela caixa, ela já ir para a gôndola, eles retiraram aquela embalagem secundária, a caixinha, até porque quando a gente vai usar a pasta de dente no banheiro, normalmente o lixo mais próximo é o lixo do papel higiênico, e a gente normalmente não recicla essa caixa, né? Então, entender a jornada do consumidor é essencial. A L'Occitane tirou aquele plastiquinho de fora, né? E aí a pergunta, eu que trabalhei na indústria de cosméticos, por que precisa esse plastiquinho de fora? Porque as pessoas, é como se fosse um anti-violação, né? Ninguém abriu o meu cosmético, né? Mas mesmo ela retirando todo esse plástico da embalagem, por ano ela vai economizar 8 toneladas de plástico. Então, olha como o efeito é quase nada, né? Alguns exemplos de estratégia de reuso, né? A Unilever, em 2018, ela já tem estações de recarga. Então, você utiliza o teu shampoo, o teu condicionador, leva a tua embalagem lá na loja, eles recarregam e você paga 20% a menos, mais ou menos como funciona já os cascos de cerveja, né? Mas você faz a recarga no lugar. E esse, de novo, gente, não é bala de prata. É mais uma coisa. Não é que todo mundo agora vai recarregar, mas é mais uma estratégia. A Yves Saint Laurent, que colocou aquela embalagem bonita de vidro, mas cada vez que você transporta, lógico que ele pesa mais, então você poder colocar um refil de plástico para continuar utilizando a tua embalagem principal. Esse aqui é um modelo que eu gosto muito, da Yves. É uma fabricante de produtos de limpeza aqui do Brasil, produtos que são derivados do terpeno, que é um subproduto da laranja, ou seja, é completamente atóxico, né? E o que você compra? Você compra em cápsulas o material, você tem essa tua embalagem em casa, na hora que você rosqueia, o produto concentrado é liberado e você utiliza aquela embalagem, ao final aquela cápsula você devolve para a caixinha, manda de novo para a empresa e eles reciclam pagando essa logística. Então, esse é um jeito de como o modelo de negócio foi repensado para não transportar água, por exemplo, na cadeia. A Coca-Cola começou aqui pelo Brasil, redesenhou o Guaraná Jesus, o Guaraná, enfim, todas as marcas para que sejam uma garrafa icônica da Coca, né? Todos no mesmo formato, para que você consiga devolver no supermercado e de novo reutilizar. Então é a Coca disruptando o seu próprio negócio. Aqui um exemplo de caixa de e-commerce, né, que já está circulando. São 2 milhões de caixas circulando na China, né, e ela é feita daquele material ondulado, igual pasta, né. Então a caixa vai e volta, né. Eles já têm 20 centros de operação,
2 milhões de caixas, e ela é duas vezes mais cara que a de papel, mas no uso ele é 30% mais barato. E só para trazer um número para vocês, nesse momento de pandemia, nesse segundo estão sendo entregues 2.400 caixas, né, de embalagens nas casas das pessoas através do e-commerce, né? Então está aí o tamanho da oportunidade. Alguns exemplos de desenhar para reciclagem, né? A L'Occitane começou a incorporar o PET verde, né? O PET reciclado, porque ele não é reciclado hoje, então ela liderou a utilização para que realmente essa economia aconteça. A Sprite na Ásia mudou a cor da Sprite de verde para transparente. Só para vocês terem uma ideia, aqui nas cooperativas de Porto Alegre, o quilo de PET, né, antes da pandemia, custava mais ou menos 1,80, eles ganhavam 1,80. Agora, na pandemia, está valendo 3,60, né? Mas o PET branco não vale nada, né? Porque esse não tem reciclagem. Então, às vezes, uma mudança na cor da embalagem pode significar se ele é reciclado ou não, né? É por isso que essa decisão é tomada lá no dono da marca. Travou um pouquinho. Esse aqui é um do que está acontecendo na Europa, né? A embalagem, o consumidor vai ver aquela da esquerda, mas nos sensores ali da reciclagem, ele está cheio de códigos de barra para já descobrirem se aquilo é um polipropileno ou um polietileno. Então, o que nós podemos fazer para que fique facilmente reconhecível o material que a gente está colocando no mercado? Uma das perguntas tinha uma bandeja PET de uma marca de bombons conhecida. Ela era dourada e o pessoal desde Fortaleza, Campinas, falou assim, não, isso aqui a gente não pega. Falou assim, o que precisaria para que você pegasse? Falou assim, se fosse de polipropileno eu pegaria. Polipropileno eu tenho mercado. Mas teria que vir um símbolo grande da indústria me avisando para ficar fácil eu tirar ela do meio daquele monte de outros plásticos, né? Então, só a indústria pode fazer isso. E alguns exemplos, né? Bisnagas só de um material, né? Que não compitam entre si, então monomaterial é uma grande tendência, né? Blisters, por exemplo, esses não reciclam hoje, porque é uma mistura de PVC com alumínio, né? Não tem como separar isso na indústria. Então, já estão vindo blisters totalmente de polietileno, 100%, tanto a frente como trás, e esses podem ir facilmente para reciclagem. Além de tudo, ali... eles colocam e medem 70% menor pegada de carbono, claro, né, porque o metal ele leva, consome muito. Né? E materiais como a Nivea lançando um polipropileno, que em vez de vir do petróleo, ele é utilizado de um material que sobra na indústria da celulose de papel, polimeriza e transforma nesse biomaterial, e aí também medindo de novo a redução de 60% das emissões. Né? Então, para finalizar... a gente está vivendo um mundo VUCA, né? Um mundo volátil, incerto, complexo, ambíguo. Né? E a gente simplesmente, nesse momento, decidir que a gente não quer um material ou banir qualquer material, seria um tiro no pé do nosso avanço tecnológico. Né? Reuso. Eu não vejo material melhor, né, para, se você pensar uma embalagem, ir e voltar várias vezes do que o plástico, a versatilidade do plástico. Né? E a inovação não para, né? Nós estamos num momento exponencial da humanidade, né? E não se trata de uma guerra de materiais, se trata de uma guerra de modelos de negócio e hábitos de consumo. Quem continuar pesquisando isso e propondo soluções vai continuar na frente. Tá? Trago para a indústria plástica que a indústria plástica precisa gerar dados para ajudar a cadeia a mensurar o seu efeito positivo. Quanto de gases de efeito estufa foram evitados ao se utilizar aquele material. E a cadeia precisa suportar os pequenos produtores, a pequena indústria, no momento de decisão e trazer esses dados para que se tomem decisões mais acertadas. Minha última mensagem para nós todos... é que sejamos iluminados em nossas escolhas para um mundo que pede para ser redesenhado urgentemente, que façamos uso de dados e ciência para nortear essas propostas,
que mereçamos prosseguir essa viagem nessa nave chamada Gaia, né? Enxergar que estamos todos não num planeta com multipolíticas e geopolíticas, mas é um planeta que nós estamos navegando, né, nesse universo inteiro. E que façamos, ao final de tudo, jus ao título que nós demos para mim, para nós mesmos, de Homo Sapiens. Obrigado pelo tempo de vocês. Serra, um ano na sua vida, um ano conectada com Farroupilha e a região.